E aí, pessoal, aqui é a Mi e hoje eu trago para vocês mais um episódio de The Sims 4. Antes que vocês comecem a me cobrar de onde é que está, os vídeos da família Gatos, e o vídeo do Mikael, e o vídeo da família Uga Uga, gente, vocês sabem, porque vocês acompanham o canal e a fanpage, o Twitter, assim, espero, que eu tô bem doente, gente. Segunda-feira acabei tendo que ser internada no hospital, em função da gripe. A gente tá tendo que ter uma atenção um pouquinho mais especial por causa da Úrsula. Terça-feira foi dia de ecografia. Quarta-feira da manhã eu tive que ir de novo na médica pra poder ver os exames, as medicações, tudo direitinho. Então eu realmente não estou me sentindo muito disposta pra ficar gravando, até porque, além dos vídeos de Minecraft que eu faço com o Júnior, eu também gravo com os Marmotas, eu gravo com o Jazz, a gente teve gravação com outros canais essa semana. Então é muito puxada pra mim e eu acabei dando um tempo no The Sims, até pra poder organizar o início da nova série e a finalização da família Gatos, pra não fazer nada corrido e nada de qualquer jeito pra vocês. Então espero que vocês continuem apoiando, dando bastante like, mostrando o incentivo de vocês, compartilhando os vídeos, se inscrevendo no canal, porque finalmente atingimos a marca dos 50 mil, agora hashtag rumo aos 100 mil, né, pessoal? E hoje eu vou falar de uma coisa bem legal que veio para o The Sims 4. Dia 19 de maio foi lançado um pacote de objetos chamado Festa Luxuosa. Então vocês estão vendo essa tela inicial do The Sims, eu acabei de instalar a minha, eu ia dizer expansão, mas não, né, é uma coleção de objetos, e apareceu essa telinha bem bonitinha, então tem essas duas cenas, essas duas fotos de como é essa coleção de objetos, que foram adicionadas, então, objetos, cabelos, roupas, e parece que algumas funções especiais, algumas interações diferentes relacionadas a festas. Eu tava dando uma lida que, por exemplo, o Sim agora pode ir na casa do amigo que foi convidado pra festa pra ver como que tá a arrumação do traje dele e ajudar, pode decidir se quer fazer objetivos na festa ou não. Ele, inclusive, dá sugestões de convidar pessoas especiais que sejam ou muito divertidas ou muito explosivas para criar uma festa muito interessante. Então, pelo visto, vão ter várias coisas novas nessa coleção de objetos. O valor dela na Origin está R$19,90. Eu tinha comentado com vocês que, teoricamente, eu não ia comprar, porque coleção de objetos não é uma coisa que me atrai. Só que eu achei que fosse ser muito mais caro, como se fosse um pacote de jogo, como foi o Retiro ao Ar Livre. Mas, teoricamente, R$19,90 é um preço acessível, que para as coisas que estão sendo acrescentadas, e para quem gosta desse tipo de expansão, por exemplo, no meu caso, eu posso vir a usar, então, para as festas luxuosas que eu for dar lá no Castelo das Gatinhas do Mikael. Então, para quem for usar esse tipo de objetos e roupas, talvez realmente valha a pena. Então, no final das contas, eu acabei me rendendo, comprei, sim, a minha coleção de objetos, e aqui vocês podem ver, ó, eles têm alguns recadinhos falando: comemorem com estilo, viva com luxo, vista-se para impressionar, aproveite a nova mesa de buffet, que a gente pode colocar várias comidas especiais, tanto definir comidas que a gente gosta, as nossas comidas preferidas, como algumas outras comidas mais chiques, e experimente a nova fonte da alegria, que pode ter caramelo, pode ter chocolate, pode ter uma coisa bem diferente, assim, nas comemorações e na vida luxuosa dos Sims. Então, eu tô bem curiosa pra saber como vai ser. Eu vou entrar numa família aleatória pra gente poder fazer alguns testes, mostrar pra vocês as novidades que vieram nessa coleção de objetos, e no próximo episódio, então, do Mikael, não digo exatamente no próximo episódio, mas quando a série começar, quem sabe a gente prepare aí uma festa luxuosa. Digo nos comentários se vocês têm interesse que eu faça uma festa bem legal, luxuosa, usando essa coleção de objetos, pra comemorar aí, então, o início da série das Gatinhas do Mikael. Eu entrei num save qualquer que eu tinha, é um save antigo. Esse aqui é da família do Crepúsculo, pois é, gente, eu nunca cheguei a jogar com eles. Mas eu baixei essa família, eu achei ela bem legal. Aqui nós temos a Rosalie,
Edward, Jasper, a Bella, o Emmett, a Alice, que vocês já devem ter visto ele por aí na vizinhança, e o Jacob Black. Essa casa aqui tá vazia, nada melhor do que a gente dar uma decoradinha nela de maneira luxuosa, porque essa família, né, você sabe, é uma família muito antiga, que tem muito dinheiro, então eles merecem. E eu quero mostrar pra vocês um pouquinho das novidades. Uma das coisas que eu não gostei muito é que com essa atualização da festa luxuosa, o The Sims meio que marcou praticamente um monte de itens como sendo novos. Então vocês podem ver que tem estrelinhas em todas as categorias, mas pouquíssimos deles são da festa luxuosa. Porque se a gente for ver aqui, ó, esse aqui é do Retiro ao Ar Livre, esse aqui é do Ao Trabalho, esse aqui é da festa luxuosa. Então quando tiver esse diamante, é da festa luxuosa. Se eu botar para filtrar itens e botar festa luxuosa, vejam só o que aparece, só esses itens. Eu achei muito suspeito, gente. E se a gente for aqui na parte de construção, mostra como se não tivesse nenhum papel de parede, nenhum piso, nenhuma porta, entendeu? Desse pacote de coleção de objetos. Eu achei muito estranho isso. Aqui nos cômodos nós temos esse aqui, que é um cômodo VIP Lux. Seria luxo, né? Com um barzinho. E esse aqui, que seria mais ao ar livre, por uma festa mesmo. Então eu tô me perguntando, onde é que tá essa fonte, gente? Achei muito estranha essa distinção. Ah, tá aqui a fonte, ó. Essa distinção que fizeram, porque, fala sério, não pode ser só isso aqui de objetos, né? De novidades aqui nessa coleção de objetos. Mas eu vou dar uma vasculhada e eu já volto pra mostrar pra vocês. Bom, eu voltei ao menu principal para poder ver exatamente o que foi adicionado no jogo. Para isso, basta vocês virem aqui, ó, nessa partezinha onde diz meus pacotes. Vai mostrar todos os pacotes que já existem no The Sims 4. E vocês podem clicar mesmo não tendo comprado ainda, porque vocês vão saber o que vai vir nele. Então aqui nós temos os itens, né, na parte do cast de criação de sim, que seriam as roupas novas, aqui os ternos, ó, cabelos, uns trajes bem bonitos, colares, pulseiras, que a gente não tinha muito, olha só, sapato novo, maquiagens meio psicodélicas pra festa de boate. E infelizmente, gente, eu não estava errada. Sim, só estes itens de decoração foram adicionados a esta coleção de objetos. É uma coisa que eu acho muito bizarra vocês falarem de coleção de objetos, tá? The Sims 4 festa luxuosa coleção de objetos, e ter o quê? 6, 7, 8, 9, 12 objetos novos. Tipo, oi? Eu achava que ia ter muito mais objetos novos. Mas, enfim, né, gente? Fazer o quê? Então, aqui fala que vamos ter mobílias e decorações sofisticadas, que são essas. Vestidos e roupas formais chiques, são as que eu já mostrei pra vocês. E a nossa nova mesa de buffet, que acredito eu que deva ser essa. Ou essa, que a gente já vai ver em funcionamento. Então, vamos ver esses itens todos de pertinho agora. Vamos começar comprando esses ambientes que já vêm prontos. Vejam só, esse eu já mostrei pra vocês, que é o cômodo VIP Lux. Tem na versão azul, versão vermelha e versão meio dourada, bem clássica. Eu vou comprar azul, vamos ver como é que fica. A porta tá ali, vamos rotacionar pra parte de dentro. E colocar para cá. Isso aqui é tudo teste, tá, gente? Porque eu não vou jogar com essa família, eu não vou jogar com esse save. Eu apenas entrei num save aleatório só pra mostrar essas novidades todas pra vocês. Então vamos ver, olha que bonita essas cortinas luxuosas. Aqui nós temos essas cadeiras mega bonitas, esse bar bem luminoso. Legal essa parede aqui de tijolos. Deixa eu até ver que parede é essa. Ah, olha que interessante, ela é uma parede? De que parte que fala aqui? Não diz que parte é. Ah, esse aqui nós temos painéis clínicos lá do Ao Trabalho. Eu nunca entrei, eu acho. Eu nunca usei essas coisas meio de alvenaria. Achei bem interessante. Aqui nós temos um tapete e uma parede azul normal. Isso aqui são painéis de espelhos? Deixa eu ver. Painéis pulsantes. Em princípio, sim. E eu acho, então, que essa é a banqueta de comida, talvez? Tô curiosa, tô curiosa. Vamos agora ver o outro ambiente. Esse aqui
É um ambiente mais ao ar livre. Vamos de novo botar aqui festa luxuosa. Nós temos, é um sessional fenomenal. Nós temos na versão vermelha, na versão azul turquesa, que é uma coisa meio, não sei, não achei muito legal não. E na versão fúcsia, porque isso aqui era pra ser lilás, mas aqui parece fúcsia. Acho que o vermelho é o melhorzinho, né, gente? É o mais adulto, digamos assim. 4 mil e pouco, nossa senhora. Vamos botar. Não vamos interferir aqui. Ah, não, mas bem que a gente podia grudar, né? A gente podia grudar. Acho que a gente tem que rotacionar também. Onde que entra nisso? Ah, eu acho que ele é assim. Oh, que legal! Ele agregou! Cadê tudo? Cadê tudo? Não! Ah, eu tenho pavor quando isso acontece. É, gente, pelo visto, eu não posso grudar ele aqui nessa passagem, porque senão ele come todos os meus móveis. Não dá pra entender. O The Sims às vezes me dá nos nervos, gente, mas não é por mal. Antes que alguém fale: "Ai, Mirelle, por que que tu fica reclamando do The Sims? Tu não gosta do The Sims?" Gente, eu amo The Sims, só que eu sou uma pessoa que eu tenho sério problema com mudanças. Eu não sou muito boa com mudanças. E quando as coisas são diferentes, eu não consigo fazer elas do jeito que eu quero. Me irrita. É simplesmente isso. Não é nada contra o jogo do The Sims. É que eu estou tentando me habituar às coisas diferentes e nem sempre eu consigo. Vocês sabem que no jogo lá do Minecraft eu também dou uns faniquito, dou uns chiliquito, me irrito. Isso é muito normal. Mas deixa eu falar para vocês assim que eu amei essa mesa. Parece uma mesa com essas lantejoulas, uma coisa bem diferente. E esse jogo aqui de preto com branco, com essas cadeiras super estilosas e esse chão de xadrez ficou divino. Esse aqui é a fonte. Essa é a mesa de banquete sofisticada. Então agora nós já temos uma mesa de banquete. E o que que era isso aqui mesmo? Isso aqui é uma banqueta, né? Planalto banquete, que eu não tenho a mínima ideia do que isso faz. Então a gente tem que descobrir. E a minha dúvida é o seguinte: será que eles conseguem descer aqui e passar para cá? A gente vai ter que descobrir isso também. Então vamos ver aqui nos objetos. O que que nós temos? Não, eu quero exibir tudo. O que que nós temos? Nós temos essa cadeira. Pelo visto, em várias cores. Rosa, vermelho, já tinha mostrado. Tons de azul, bonito esse verde. E o tal do turquesa, que eu não gostei muito. Aí nós temos um banquinho, deve ser tipo um mochinho. E isso aqui também é essas coisas aqui, beleza. Essa mesa de lantejoulas, eu não estava errada, é de lantejoulas mesmo. Isso aqui é um cubo bumbo. Superfície perfeita, uma série de superfícies. Afinal, é um cubo, coma nele. Mas somente se você for ousado. Isso aqui deve ser tipo um banquinho. Deixa eu ver se tem aqui dentro esse cubo. Não tem. Deveria ter, né? Vamos tirar aqui. Botar esse aqui pra cá. E vamos botar um cubo aqui, ó, pra combinar. Ó, vamos botar um cubo. Vamos descobrir depois o que que esse cubo faz. Será que a gente pode botar. Aqui, aqui. Ah, vamos botar assim, será? Botar esse aqui mais pra cá. Não cabe. Esse aqui mais pra cá. Não, esse aqui ficou bonito aqui também. Deixa eu ver. Tá, e esse aqui. Vamos botar por aqui, pelo menos por enquanto. Então, nós temos também a fonte da alegria. Fonte é isso aqui. Ah, a fonte foi colocada em cima da mesa de banquete. Legal! Planalto Banqueto, que é essa outra aqui. Deixa eu ver o que que diz. Renomado crítico culinário denunciou a falta de superfícies que pudessem suportar não uma, nem duas, mas uma quantidade maior que isso de comida. O que o Von Pepperoni queria era um modo de exibir tudo o que ele e seus convidados quisessem comer. Uau, então é uma mesa infinita de comida. Aqui também com a capacidade de exibir vários pratos ao mesmo tempo. Esses babados sonhadores que são essas cortinas, achei muito bonito esse tom de azul. Vamos ver, tem ó, dourado, vermelho, outro azul, verde. Luminária, isso são luminárias, achei que fossem esculturas. E esses painéis pulsantes. Então foram esses os objetos que vieram na coleção de objetos do The Sims 4. Agora, deixa eu comprar uma cômoda. Ou que seja um espelho. Vamos comprar um espelho. Vamos botar um espelho aqui para a gente poder ver lá no CAS. Vamos colocar aqui mudar aparência para a gente ver
quais foram as roupas adicionadas nesta coleção de objetos? Vocês estão reconhecendo essa mocinha? Ela é a Alice, gente. No primeiro look da festa luxuosa, eu simplesmente amei, amei, amei esse look, esse vestido. Vamos dar mais uma volta. Vejam só os brilhos dele, o reflexo do tecido. Eles arrasaram esse rabo de sereia aqui que se fala como se fosse um rabo de sereia. Essa pulseira super legal, parece canutilhos. Daí temos também este colar, esses brincos são novos. E esse aqui é um dos penteados dessa nova coleção de objetos. E eu vou mostrar para vocês um pouco do destaque para a maquiagem que veio junto. Então aqui no delineador nós temos que sempre procurar por esses diamantes. Então nós temos esse tracejado bonito de olho de gato. E esse aqui, ó, tem uma pequena diferença apenas, tá? Esse aqui é fechado. E esse aqui é aberto, eu achei esse aqui mais bonito. Aqui nas bochechas, nós não tivemos novidades na coleção de objetos. Nós temos aqui na expansão do Ao Trabalho, que eu cheguei, nem testei, assim, nem cheguei a mostrar pra vocês. Mas eu achei essas maquiagens levemente bizarras, mas enfim. Aqui nos batons, vamos ver onde está o diamante. Nós temos este batom Mega Power lindo. Vamos ver se a gente tem alguma coisa meio roxa. Olha só, gente! Uau! Vamos ver esse lilás aqui. Ai, bonito! Tô entre esse e esse. Esse aqui é mais delicado, mais suave. E temos também esse aqui mega colorido. Acredito que para aquelas festas mais clubbers, mais boate, mais psicodélicas. Bonito esse tom, assim, de duas cores, um em cima e um embaixo. Então, por enquanto, eu vou deixar esse aqui que eu achei bem legal. Ela tá sem blush e ela tá sem sombra, né? Vamos ver aqui se temos alguma sombra nova da coleção de objetos. Nós temos essa daqui. Uau, gente, que coisa mais diva! Linda! Deixa eu ver que cores a gente tem. Olha que lindo esse azul. Esse roxo também arrasou. Temos essa outra sombra bonita, muito bonita também. E essa aqui, acho que deve ser aquelas coisas mais psicodélicas para combinar com outro tipo de festa, que não necessariamente é luxuoso. Mas vai ficar assim. A Alice vai ficar assim porque arrasou. Agora eu vou preparar a Rosalie e já vem. Esta é a tão amada e muitas vezes odiada Rosalie, desfilando num modelito vermelho, meio com lantejoulas, com o peitoral mais transparente, com essas pulseiras vermelhas de voltas, muito bonitas. E essa sandália luxuosa, com detalhes em dourado e uma ponta de salto dourada também, belíssimo, gente. Eu amei esse cabelo aqui, estilo década de 60, alguma coisa do tipo, que super combinou com essa pinta charmosa da Rosalie. Vamos botar agora uma maquiagem nela, gente. Vamos lá. Vamos ver o que temos. De olhos, o que que eu não usei na Alice? Deixa eu ver. Ah, esse aqui é legal. Esse dourado aqui é bem diferente, ó, gente. Uma coisa super diferente. Deixa eu ver que cores tem. Tem com preto. Uau, que coisa diferente. Com rosinha. Um azul. Vamos ver o que mais nós temos. Esse aqui é meio estranho. Esse a gente já tinha visto. Vamos botar esse. Deixa eu ver que cor a gente pode botar. Um rosa, não. Uma coisa mais discreta, um cinza. Acho que cinza combina com ela. Vamos ver aqui de delineador. Vamos usar esse outro aqui, então. Bochecha, continuamos não tendo, né? E lábios. Deixa eu ver o que nós temos de novidades de batons. Teve vários batons também inseridos na expansão Ao Trabalho que a gente não chegou a ver. Mas vamos botar esse aqui. Deixa eu ver, um rosinha. Não, esse outro rosinha. Rosão. meio estranho, né? Meio estranho. Deixa eu ver se mais dourado. Gente, que coisa diferente. Um dourado com rosa. Uau, vai ser isso aqui mesmo. Preparada para arrasar, Rosalie? Preparada para arrasar? Vamos, então, arrumar a senhorita Bella Swan. Esta aqui é a Bella. Eu escolhi esse vestido dourado, luxuoso,
com uma fenda gigante, uma abertura linda, tanto na frente quanto atrás. Daí completei o look com esse colar aqui super bonito que valorizou o colo dela e esses brincos longos pretos e esse coque divoso pro cabelo. E a maquiagem eu resolvi então usar aquela maquiagem mais psicodélica, que eu acho que combinou bastante com a cor do vestido, até pra gente poder testar como ficaria. Mas eu vou mostrar para vocês os outros vestidos também que tem, porque na minha opinião, são vestidos que não são mais tão bonitos. Quantos que eu escolhi? Eu acho que os que eu escolhi para as três foram os mais bonitos de todos eles. Então deixa eu ver aqui onde estão os outros. Esse aqui eu não achei legal, eu achei ele simplinho demais, eu achei o caimento dele meio feinho. Vamos até ver nas outras cores, pelo menos ele melhora. Não, muito assim, tipo, blé. Não gostei mesmo. E tem também este outro, deixa eu botar aqui vestido longo. Esse branco aqui que eu também achei bem sem graça, eu achei que não combina muito assim com festa luxuosa. Não gostei também do caimento, achei que poderia ser mais acinturado, com uma coisa mais diferente assim. Essas amarrações aqui me lembram um pouco de múmia e de Egito Antigo. Não achei legal, mas enfim, vamos ver como é que é o vermelho. O vermelho até é um pouquinho melhor que o branco, mas ainda assim eu prefiro o dourado. E nos vestidos curtos, a gente só tem aquele vestido que a gente colocou pra Rosalie, que é esse aqui. E deixa eu só deixar aqui pra vocês verem os sapatos novos. Que nós temos então este daqui, ó, que é tipo, né, uma sandália fechada. Esse outro. E este aqui, que era o que a Rosalie estava usando. E eu acho que nós temos alguma coisa nova por aqui. Não, acho que só do ao trabalho. Então, estes foram os únicos sapatos novos da expansão do pacote de coleção de objetos, né? Então, vamos colocar de volta este, que era o que ela estava usando, se não me engano, no tom dourado. E vamos devolver a roupa para a Bella. Uau, muito melhor, né, gente? Assim como os cabelos, a gente também não teve tantas novidades assim, porque se vocês forem ver, aqui no curto, temos apenas aquele cabelo que a Alice está usando. Depois, aqui no médio, temos apenas este cabelo que eu coloquei na Bella. E depois, no longo, temos este cabelo que é até ajeitosinho, principalmente a parte de trás, mas essa franja é um pouquinho estranha. Este cabelo da Rosalie. Então, apenas isso de novidade. Uau, mas até que a Bella ficou bem chiquetosa. Ela tá parecendo com essas orelhas aqui pra fora. Ela tá parecendo aquela elfa lá do Senhor dos Anéis. Deixa eu devolver aqui o coque pra ela. Então, essas foram as roupas, os penteados, a maquiagem e os acessórios da coleção de objetos das meninas. Vamos conferir agora dos meninos. Gente, posso fazer uma pergunta para vocês? Alguém aí pode me explicar o que que esse terno tem de luxuoso? Porque isso aqui para mim é época da brilhantina, é algo brega, feio, horroroso que eu jamais colocaria num guri tão bonito desses para usar numa festa, gente. Como assim? Como assim? Um terno desses com um sapato desses, ai, que dó, gente. Eles capricham nas roupas das meninas, mas dos meninos, minha Nossa Senhora, tinha essa opção de terno que, caramba, meu, ele parece uma versão brilhosa de alguém que acabou de nascer na selva. Sei lá, parece que ele saiu de dentro de uma planta. Uma coisa tipo melancia, sabe? Casca de melancia? Não sei. Acho que nem se mudar a cor melhora. Rosa, uau. Vermelho, sei lá. O preto, não, nem assim. E de sapato, a gente tem de novidade esse aqui, que até vá lá. E esse aqui. Mas enfim, né? Os meninos, eles acabam sendo prejudicados. E de cabelos, deixa eu mostrar para vocês, temos pouquíssimas opções também. Esse aqui é o cabelo médio e temos também este daqui, tá, que ficou bonitinho no Jacob. Daí depois no cabelo curto, nós temos, deixa eu ver, é esse mesmo que tá usando, o cabelo médio é este e este daqui. E no cabelo longo não temos nada, mas eu achei tão bonitinho esse aqui do trabalho. Eu acho que combinou super fofinho com o Jacob, gente. Pois é, aqui na roupa, vamos vir pra cá. No partes de cima, se a gente for em abotoados,
Acho que nós não temos, deixa eu ver, paletós. Também, deixa eu ver, temos isso aqui de novidade, meio bizarro também. O único paletó novo. Camisa polo não temos, colete temos esse colete. Ai, gente, fala sério. Camisetas não tem nada luxuoso. Os suéteres também não, regatas óbvio que não vai ter, as abotoadas como eu mostrei para vocês não, moletom também óbvio que não vai ter. Paletós é a única opção mesmo que a gente tem. Minha nossa senhora, uau! Não vou nem comentar. Deixa eu ver aqui nas calças. Calças aqui não temos, os shorts também duvido que tenha. Jeans também não. O cortado não. Roupa de baixo não. Não temos calças da coleção de objetos? Eles querem que a gente combine esse paletó com o quê? Com um pretinho básico assim? Eles poderiam ter inserido uma calça da coleção de objetos da festa luxuosa para pelo menos combinar com esses paletós bizarros deles, né, gente? Mas nem isso. E nos visuais de estilo que eles poderiam ter colocado coisas mais divertidas. Aqui é daquela atualização que teve do Star Wars Day, do Days Star Wars, alguma coisa assim. Mas nós tivemos coisas de atualização do ao trabalho, mas não tivemos do coleção de objetos da festa luxuosa. Então eu realmente eu não sei o que vestir os meninos. Vamos tentar aqui. Vamos colocar assim. Vamos colocar assim o Jacob Black. Ai, tadinho dele. Que vai sobrar pro Edward, gente? O Edward tá finalmente podendo brilhar a luz do sol. Ele se revelou, gente. Ele virou purpurina, ele virou lantejola. Olhem só a roupa do menino. Ah, ficou muito zoado, vai. Ficou muito engraçado. Essa foi boa que ele virou um reflexo da luz solar. Com milhares de pedrinhas de diamante, assim como a sua pele. E o Emmett? O Emmett tá mais parecendo aqueles ricaços que não tem onde botar dinheiro, que virou emergente, que não sabe comprar roupa e fica tentando impressionar a mulher em bar. Gente, eu até troquei o cabelo dele, coloquei o novo cabelo da coleção de objetos e ficou muito engraçada essa roupa aqui. Azul com rosa, mega brilhante. Vamos terminar então com o Jasper. No Jasper eu também botei um cabelo diferente só pra gente testar. E finalizei com esse look, que era o único look que faltava. Que é esse coletinho aqui, que parece aquele colete lá do Alice do País das Maravilhas. Bonita cor, tá? Bonito visual, bonito brilho. E com esse sapato combinando. Esse look até que ficou mais estiloso mesmo. Dos quatro meninos. que vocês acharam, gente? Vamos voltar lá pra casa e ver como é que ficam aquelas interações com as mesas que a gente viu por lá mais cedo. Vejam que milagre! Pela primeira vez eu mandei todos trocarem de roupa e estão todos com as roupas trocadas. Conforme eu estipulei, eu não estou tendo que trocar as roupas depois, gente. Que fantástico! Amei, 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 amei. Vamos botar aqui a Alice. Para arrumar isso. Servir comida, servir tudo. O que, que temos aqui? Biscoitinhos de amêndoa, temporada de vegetais, ceviche com chips de batata, frango assado, linguiça com pimentão. Vamos servir tudo. Vamos ver como vai funcionar isso. Sirva tudo. Será que o pessoal tá querendo ir no banheiro? Não, ele tá tenso porque ele é um perigo estranho. Ah, ele também. Não, beleza, não tá querendo ninguém no banheiro, não. Vamos ver essa mesa aqui. Uau, temos aqui o flango assado, os biscoitinhos de amêndoa, os chips, os salsichões, são as linguiças, na verdade, tempurá de vegetais. Vamos colocar aqui, ó, o pessoal já vai se servir. Vamos colocar aqui a Bella para encher a fonte com chocolate, ponche de frutas, queijo e suco de maçã borbulhante. Que legal, chocolate, é óbvio. E aqui nós vamos servir tudo também. Vamos aproveitar aqui, ver se a gente consegue fazer um print do pessoal. Olha só que legal. Ah, eles estão sentados realmente, ó. Estão todos sentados, comendo. Ai, que bonito, todos muito luxuosos. Vamos ver aqui fora.
Como é que ficou a nossa fonte? Quero comer nessa fonte de chocolate, gente! Que coisa mais diva! Ai, vamos botar aqui. Pegar morango coberto com chocolate. Não faz isso comigo. Olha que morango lindo, que morango gigante. É um morango enorme, é um morango tomate. Uau! Olha que delícia! Uau, amei demais. Será que tá tudo o resto aqui dentro? Vamos ver, aqui tá mais badalado. Pelo visto, eles curtiram muito mais este ambiente. Vamos botar aqui o Jacob. Preparar bebida. O que que temos? Ah, é bebida normal, bar normal. Não tem nenhuma interação diferente. Eu não vou fazer festa aqui, necessariamente dita. Não vou planejar um evento social. Porque isso a gente vai deixar para fazer nas nossas séries, quando a gente estiver jogando. A ideia desse episódio é apenas mostrar as novidades da coleção de objetos para vocês, até para vocês decidirem se é algo que vale a pena vocês comprarem, se vocês gostaram, se vocês vão usar, para vocês saberem de antemão tudo que tem, para não rolar nenhuma decepção aí, e para vocês então, né, decidirem se que... Caramba, meu, olha só, Alice, captura tela feita, nem sei o que que eu fiz, nem sei que botão que eu apertei. Mas vejam só a arte da Alice comendo chocolate com as próprias mãos. E eu acho que a Bella, ela ficou chocada com alguma coisa que a Alice fez. Talvez pelo jeitinho dela. Mas, digamos, ogro, né? Olha, eles estão recolhendo lixo, sei lá onde é que eles vão levar. Mas, gente, hoje a gente vai ficando por aqui. Se vocês tiverem gostado dessas novidades, não esqueçam de dar o like, apoiem aí as séries de Sims 4 que eu faço no canal. Não esqueçam de compartilhar, de favoritar, de se inscreverem. E like favorito sempre, gente! Um grande beijo para vocês e até mais! Tchau, tchau!